Ué, fazer obra. Ué, brinca bem, tá? Brinca bem. Che. Ué, fala alguma coisa, Basi. Tania, como é que é? Já, olha, já, te liguei pra falar sobre, como é que é, mano? Fiz o que? A transferência, sabe? Já, são, epa, é como tu disse, que te enviaria 85 mil. Já, fiz a transferência dos 85 mil. E aí passava um pouco. És muito bonita, jura. Na... Precisas de mais, dar mais? Calma só, olha, daqui a pouco vou fazer a transferência dos 20 mil. E aí, tá? Vou dar um toque, não se preocupa. Você é minha. É por aqui. É muito bonita, sabes? Estou aqui no bar de ver, estou aqui à espera de um campo, vamos aqui conversar um pouquinho. Forças. Eu vou casar contigo, sabe? Eu vou casar contigo, eu tenho que ser o teu marido. Eu vou te transferir quantas vezes você precisar, não liga muito. Essa cena de casar, eu vou casar seriamente contigo. Contigo, você se quer virgem, tá bom pra mim. Pra mim tá muito bom. Eu vou esperar mesmo, sem pressa nenhuma, pra casar contigo. Só assim que depois vamos sabater. Essa era teu pai, não sei se estava onde, quando te fez, sabe? Aí muito fofa, muito gira. Grande mulher. Epa, não tem marca. Eu vou tentar te fazer um compasso de espera. Vou enviar os filhos. É básico. Base logra! Agora só um pouco, eu vou saber. Tá com vou ligar depois. Como é que é, Wii? Tá aqui, Wii. É como? Por aqui, Wii? Já, tô aqui. Chefe! Sérgio? Epa! Passei aqui pra pegar uma beira. Aqui no bar da fé. Epa! Também dava uma esperança, sabia que eu iria. Eu sabia que iria, sério. É como? Nós calma, né? Nós calma, só vamos isso aqui. Vai com você. Olha, leve. Forças. Ui, tô acordando mais do Manenga, meu irmão. Sério? Bonita, espetáculo de mulher. Já tava mais do que na hora, né? Você tá todo encalhado, João. Meu irmão, eu olhei pra dama, dama olhou pra mim e disse: pô, esse mulher é mesmo cara. Eu também, quando eu falei, essa é a dama que eu vou ficar com ela. Dama, deve ser bem gostosa. Pausada, bem pausada, bonita mesmo. Tô acordando mais do Manenga, meu irmão. Nenga virgem. Sério? Sério? Ai, porra, você tá pensando? Hoje em dia é difícil encontrar uma mulher séria, que é assim, virgem. Ui. Hoje em dia. Ninguém quer casar, epa. Chegou já uns 85, vamos fazer algumas compras. Fiz uma transferência. Ah, vocês esse momento deu um problema. Fiz umas transferências básicas. Você tá nem virgem. Não, amor, não dá pra demorar muito, só curte da nega. Depois é virgem. Mas nega no bazar, meu, é virgem. Hoje em dia você encontrar ainda uma virgem. É mulher de nenga aí, assim, aqui. Uma nenga, tá vendo? Ui, sua presença dela, você sente uma paz de espírito. Meu irmão, você me aprecia na nenga. Também não falaste, pô. Vamos bater uma dama. Também? Vamos bater um bicho. Che! Dá uma. Che, tá rasgada tudo. Pode tá mesmo de tudo, ui. Pode falar. Eu? Você sabe quando brinco. Pronto, quando brinca. Boa! Ui, eu também sou fudido! Tava tá triste! Tava tá tendo três sucos por gás, você tá exagerado! Pra usar pra onde? Você sabe que eu sou um fudido, eu não preciso de nada, eu sou natural! Olha, vou te mostrar! Tá bom! Pra ver essa nenga, par, quanto é isso? Deixa ver! Grande gajo! Olha só, dizer que ele é bonito. Eu também não. Não me dá mais de papão. Essa boa! Ué? Tá beleza? Olha só. Que porra, abriu! Oi. Ah? Essa é a Tânia. Sim, a Tânia. Calma aí. Você conhece a Tânia? Que
quê, ui? Você foi com a Tânia? Pô, eu não me falaste então por quê? Não, mas eu tô te falando, mas como então? Sério? Você, calma aí. A dama que você tá conquistando é a Tânia. Não faz isso, Magente. Isso é bem engraçado. Mas eu nem comentei, comentei. Ué, esse papai... Tira a mão. Calma aí. Tira a mão pra minha mão, ué. Ele não te deu sim, mas já tô amor. Ué, vou te falar uma coisa. Aqui mesmo já é passado. Ué, ele me disse que é virgem, ué. Virgem? Ui, esse mamãe é mó pincho, tá na vendo? Essa dama é mó pincho. Essa dama tem motivo. Tira a mão, botou na cama, tira a mão. Comigo porque eu só não sabia. Eu não sabia da dama. Eu não sabia que era a Tânia, meu. Ué, eu não sabia que era a Tânia. Mas vou te falar já. Tira mesmo já a tua ideia dessa dama. Porque essa dama, né? Essa dama é bandida, meu. Tânia, você é assim, prega. Eu tô na bater. E vou te falar uma coisa, desde como eu comecei a lá bater, não lhe dei nada. Não lhe transferi nada. Chega, já não fala mais nada. Assim, não, você é mobrada, mas como eu te falar pra correr. Ui, se livra dessa mão. Não fala mais nada. Se livra dessa mão. Pera aquele gumbo que você falou que vai lhe transferir. Não lhe transfere mais. Já? Yeah? Ui. Você tá com pensa não, essa pane é grande bandida, meu irmão. Eu sou tua ali papá porque ela tá, é boa. Ui. Basilobra. Xiaui, isso é sério? Ui. Basilobra. Ui, brinca bem. Xiaui. Ui. Fala alguma coisa, Basil. Ui.